E aí, gente, tudo certinho? Júnior por aqui. Mais um vídeo pra vocês e hoje trazendo algo diferente que eu tava ansioso pra trazer pra vocês, que é Astroneer. Saiu essa semana esse jogo que eu tô esperando há muito tempo. Quem acompanha nossas redes sociais viu que eu falei essa semana sobre ele. Quem não acompanha, lembrando, na descrição tem o link da fanpage no Twitter. Passa por lá, curtam a fanpage, sigam no Twitter, porque é uma forma de vocês interagirem com a gente, ficar sabendo de todas as novidades. E caso não seja inscrito no canal ainda, inscreva-se, gente, que muita coisa bacana vai vir por aqui. E claro, já aproveita e deixa aquele like esperto, que isso é uma forma que vocês têm de ajudar o nosso canal e também de apoiar todos os vídeos que a gente faz. Eu queria agradecer ao pessoal da System Era por ter mandado a chave do jogo. Sim, ganhei esse jogo. Primeiro jogo que eu ganho, que eu gosto, que venha mais desses, até para poder trazer coisas novas e mostrar para vocês. Lembrando, como dá para ver ali na telinha, o jogo ainda está em desenvolvimento, é um pré-alpha, tá? Então, aos pouquinhos, a comunidade vai se adequando, vai dando ideias, os desenvolvedores vão colocando. Então, não significa que isso aqui seja algo nem perto do que vai ser a versão final. Muita coisa deve mudar, mas eu acho muito bacana a gente poder acompanhar o desenvolvimento de um jogo. Tá, deixa de falar e vamos jogar de uma vez. Eu tenho aqui 4 astronautas que eu posso escolher. Vamos colocar o laranjinha, que é diferente. Lembrando que todos os planetas aqui são procedurais, tá? Então, um planeta nunca vai ser igual ao outro. Cada vez que a gente forma, ele é gerado automaticamente. Isso é algo que deixa o jogo bem dinâmico. Aqui a gente mexe na nossa câmera. Vamos posar... Vamos posar aqui num planetinha... Ah, interessante, interessante. Eu joguei ontem um pouquinho até pra saber como funciona o jogo, que eu tentei dar uma olhadinha em alguns vídeos por aqui, e o pessoal tá mais perdido do que segue em tiroteio, né? Bom, como o jogo foi lançado agora, é muito recente, não existe ainda um passo a passo, mas eu consegui descobrir algumas coisas que eu quero tentar explicar pra vocês. Tab aqui pra começar o jogo, a gente sai da nossa cápsula, e a gente movimenta normal. A SWD é normal, do mesmo jeito de sempre. Quando eu viro com o mouse, ele vira a cabeça, aponta a nossa lanterninha e eu clicando com o botão da direita, a gente rotaciona a nossa câmera. Clicando E, a gente tem a nossa ferramenta de deformação, que é um mega aspirador de pó, um Master Sux 2000, quem é das antigas vai se lembrar. E o jogo consiste em sobreviver nesse planeta hostil. Então a gente tem que coletar recursos e craftar coisas. Se a gente der uma olhadinha no nosso astronauta, nós temos uma mochila, onde a gente tem aqui, deixa eu desligar isso aqui, a gente tem aqui 8 slots, uma barra azul, que é o nosso oxigênio, e uma barra amarela, que é a nossa energia. Quando eu boto a setinha do mouse no astronauta, nós temos uma bússola, que é muito útil para a gente poder tentar se localizar por aqui. Pelo menos o sol se põe no leste aqui. Também dá pra gente usar o nosso céu como localização. Tudo bem, cada um vai jogar do seu jeito. Espero que eu não me perca e não faça feio por aqui. Mas assim, a gente tem uma cordinha que nos liga ao nosso modo de sobrevivência. Essa cordinha nos provém energia e nos provém oxigênio. Quando a gente se afasta, essa cordinha vai soltar, ó, e o nosso oxigênio vai começar a baixar. E quando a gente começar a usar a nossa ferramenta, a gente vai começar a gastar energia. Esse é o básico do jogo. Então, eu já vi que eu tenho energia aqui, mas eu preciso achar dois materiais que eu preciso de início do jogo, que é resina e composto. Então, vamos dar uma volta para cá. A gente tem aqui alguma coisa no fundo que eu acredito ser composto, tá? É, composto. Então, vamos coletar isso aqui. A gente pega o nosso aspirador de pó e... Uou! Vem pra cá. Vocês podem ver na minha arma que vai juntando ali no fundo, e no momento que completa isso, ele vai pra minha mochila como se fosse uma peça completa. Então vamos coletar isso aqui que nós temos. E assim como a gente pode deformar o mundo, a gente pode colocar... como é que eu vou dizer? Formar novamente. Então quando eu aperto o botão do mouse, vamos voltar aqui pra nossa nave pra recarregar. Quando eu aperto, se eu não me engano, Alt, deixa eu voltar pra lá e eu já confirmo isso pra vocês, a gente bota... onde é que eu tava? Ah, tem mais composto aqui, mas não é aqui que eu tava antes.
É, esses mundinhos igual, pra gente se perder, é um abraço, gente. É um abraço. Tá, mas se tem composto aqui, vamos pegar esse composto também, que ele vai ser muito bem utilizado. E eu já aproveito aqui pra testar o que eu tava falando pra vocês. Com o botão direito do mouse, eu deformo. Ó, tem mais coisa lá embaixo. Mas, ó, tem mais composto aqui, ó. Geralmente, mais profundo, quanto mais a gente cava, mais a gente acha. Mas se eu apertar Alt. Ah, tá. Ó, normal tá setinha pra dentro, Alt tá setinha pra fora. Então eu vou colocando as coisas de volta aqui, ó. Tô sem energia. Ah, vou morrer sem oxigênio. Volta pro pod. Volta pro pod. Pronto, carregou. Eu aperto Alt, a setinha vai pra fora. E eu posso fazer coisas assim. Isso aqui vai ser divertido, gente. Sem energia. Tá, sem energia. Então, vocês viram que energia aqui é um problema. Mas é um problema que pode ser resolvido de algumas formas. Vamos entrar na nossa mochila aqui no Q. E a gente aqui embaixo tem um sistema de craft, que a gente precisa de alguns recursos para craftar algumas coisas. Básico, não precisa muito para entender. A gente tem aqui solar, bateria, cordões, tanque, gerador, sinal e catavento. Cada um usa um recurso diferente. Painel solar usa composto que eu tenho. Bateria usa lítio, que eu não tenho. Cordões usa composto, que eu tenho. Tanque usa titânio, que eu não tenho. Gerador usa cobre. E o sinal usa composto. Catavento usa alumínio. Tá. Então vamos fazer um painel solar. Ó, a gente bota o nosso composto pra cá. Aperta no izinho. Ele vai craftar um painel solar. Pra que serve o painel solar? Pra gerar energia. Nós aqui com o painel solar na nossa mochila, quando tiver luz do sol, que não é o caso de agora, que é de noite, a gente vai poder carregar nossa mochila mais rápida sem precisar voltar toda hora no nosso pod. Isso é interessante, isso é interessante. E a gente pode fazer também aqui os cordões, que é o tethering. Vamos clicar aqui no i, porque isso aqui serve pra gente, como eu vou dizer, criar uma linha pra poder ter energia e oxigênio ao redor do mundo que a gente explora. Exemplo. Tem uma coisa lá na frente, eu quero saber o que é aquilo. Mas se eu for até lá, provavelmente eu vou morrer sem oxigênio. Então, quando eu aperto T de tethering, ele vai criar um pilarzinho com uma corda. E a gente pode se ligar aqui, ó. Então, aperto T de novo. Não dá para me afastar muito, tá? Ele tem um limite, eu tenho que colocar ele para cá. Mas a gente consegue andar mais longe com isso. Isso serve pra gente começar a fazer nossas explorações. Inicialmente, isso aqui vai ser bem útil. Cada composto, eu faço um conjunto com 11 pilarzinhos desses daqui. Não é muito, mas também não é pouco. E pelo visto, ó, composto aqui é o que mais tem. Eu precisava achar resina. Deixa eu botar mais um cordãozinho desse pra cá. Vamos andando. Vamos andando, vamos em direção àquele composto. Ó, tá batendo vento. Se eu tivesse um catavento, seria uma forma também de gerar energia. Mas o catavento precisa de alumínio. Eu não tenho alumínio. Tá, eu posso deixar isso aqui, posso me separar para ver o que que nós temos aqui ao redor. E qualquer coisa eu voltar direto para lá. Ó, para cá, visualmente. É alguma coisa aqui? Não. É mais composto. Ó, lá no fundo eu tenho coisa. Como é que tá meu oxigênio? Tá. O que que nós temos aqui? Resina. Tá, resina é o que eu preciso. Tá, mas se eu começar. Deixa eu ver se eu consigo pegar pelo menos um negocinho de resina. Coleta. Tem que cuidar com meu oxigênio. Tá. Corre. Volta pra base. Volta pra. Ó, 25%. Meu Deus, vou morrer sem ar. Ó, tem resina aqui também. Vou morrer sem ar. Socorro. Socorro! Cadê meu cabo? Tá lá. Tá lá. Ai, eu vou ter que chegar. Vamos. Sufocando. Não! Não sufoca! Não sufoca! Não sufoca! Chega no cabo! Chega no cabo! Tá ali, tá ali, tá ali. Vai chegar, vai chegar. Chegou! Chegou! Pronto. Gente, que sufoco. Tá, vocês viram que não dá pra bobear muito, né? Não dá para bobear muito, que a gente pode morrer aqui rapidinho. Deixa eu colocar o cabo para cá, para saber que eu tenho mais resina na
naquela direção. Então depois eu venho aqui, já pego esses compostos também. Tá, mas pra que que serve a resina, Júnior? Então, resina serve pra gente poder começar a fazer a nossa base aqui nesse planeta. Base? É, mais ou menos, mais ou menos, mais ou menos. Bom, aqui eu tenho o nosso pod. Eu acho que... Deixa eu fazer um teste. Se eu pegar o meu gerador solar, eu posso colocar aqui? Posso. Tá. Já falaremos sobre isso daqui a pouco. Por enquanto, deixa aqui. Deixa eu pegar aqui na parte do estender. Deixa eu tirar daqui. Estender. Vamos clicar aqui. Eu posso mover isso aqui para outro lado, caso eu queira fazer para cá. Vamos clicar aqui no estender. Resina. Resina eu tenho. Então eu clico para cá, vem uma resina. Ele vai criar uma mesinha. E eu tenho espaço ali para colocar mais duas resinas. Eu posso expandir isso aqui pro lado para fazer outras coisas. Ou eu posso transformar isso aqui numa estação de trabalho, colocando mais duas resinas comuns aqui. Então, colocamos... Ah, eu não tenho duas resinas. Tá, deixa eu lá buscar mais uma resina rapidinho. E a gente pode começar a brincar aqui. Resina pra lá. Então, vamos lá. Vamos botar mais um cabinho. Por que que esse meu cabo aqui... Não, eu acho que eu não posso esticar tanto. Tudo bem, vamos pegar esse cabo do chão. Vamos realocar ele pra cá. Pimba. Nessa direção. T, eu tenho mais cabo. Ah, não. Não quero passar por esse sufoco de novo, gente. Não quero quase morrer. Asfixiado do primeiro vídeo. Que legal, né? Resina, resina. Agora eu achei o caminho. E tem mais resina lá atrás também que eu posso pegar. Então, vamos já farmar a resina aqui. Vem que nós vamos precisar disso aqui tudo. Não, vai ficar de noite justo agora. Vai ficar, ó, tem uma resina aqui. Agora eu já botei um cabinho mais pra cá, pra mim poder me achar. Vamos colocar então outra resina aqui. Ó, pimba! E olha o que a gente vai fazer. Uma mesa de trabalho. Tá, nessa mesa de trabalho a gente consegue fazer algumas coisas. Entre elas, uma impressora 3D. Eu preciso de cobre pra fazer ela, que eu não tenho. Um centro de pesquisa, que eu preciso de composto, que eu tenho. Uma fundição, uma forja, que eu preciso de composto, que eu também tenho. Um hangar de veículos, alumínio, não tem alumínio. Tá, e aqui vem tudo demais. Então, inicialmente, eu tenho que fazer duas coisas. Que é um centro de pesquisa e uma forja. Eu acho que é o básico pra gente começar. Eu vou começar fazendo um centro de pesquisa, tá? Então, eu preciso de dois compostos. Eu tenho composto? Tenho dois compostos. Vamos clicar aqui para fazer o nosso centro de pesquisa. Ele está feito, mas eu preciso colocar energia aqui. Pelo que eu estava brincando ontem, se eu tenho mais composto comigo, eu tenho mais um composto. Então, deixa eu aproveitar esse composto. Eu vou fazer mais um gerador solar. Então, manda craftar aqui. E com isso aqui, nós vamos usar para carregar aqui o nosso centro de pesquisa, tá? Eu posso colocar ele aqui em cima, serve como um depósito, eu posso colocar meus itens aqui também. Posso colocar aqui no canto, e pelo que eu tava vendo agora, que eu testei com vocês antes, eu posso colocar aqui no nosso pod também. Então, isso aqui acho que vai ser interessante, porque se eu colocar isso aqui, ele vai carregar aqui, pimba. Ele vai carregar, se eu tiver mais coisas, ele vai passar energia para eles. Só que, claro, ainda é noite, eu não vou conseguir carregar isso agora, né? Tá sem energia. Vamos esperar ficar de dia e ver se isso aqui vai funcionar? Lua está se pondo ao fundo. Lua, sei lá se é uma lua, se é um planeta ou não, mas eu sei que tá clareando e o sol deve aparecer daqui a pouco. Por sinal, que noite demorada aqui, né? Mas, ó, tá começando a ficar claro no horizonte. Eu quero ver o nosso primeiro nascer do sol. Tá, já teve outros, eu sei. Mas que a gente vai poder ver ele e contemplar toda a sua magnitude. Enquanto isso não acontece, eu vou aproveitar e eu vou já fazendo mais uma extensão aqui, ó. Pimba. Deixa eu botar isso aqui mais...
Não. Bota mais pro lado, sim. Acho que é aqui. Resina comum, pin. Coloca, expande. Ó, o sol nascendo! Tá. O sol tá lá. O meu, tá aqui do outro lado. Não vai pegar sol aqui? É sério? Eu queria já carregar isso aqui. Deixa eu tentar então fazer uma coisa aqui, ó. Vem pra cá. Tira isso aqui. O sol tá batendo do lado de lá, né? O sol tá batendo do lado de lá. Então vamos colocar isso aqui, ó. Ó, tá carregando. Tá carregando. Muito bom. Tá, tem que coletar recurso. Eu preciso urgente de recurso. Mas o bacana. Olha que legal, reflete ali na anteninha. O bacana é que, pelo que eu vi, tem bastante coisa aqui. Eu só não achei nenhuma caverna. Porque assim, ó. Nos vídeos que eu vi, todo mundo tinha caverna para explorar. E eu aqui não achei nenhuma caverna ainda. Eu quero ir lá. Ver o que é aquilo. Eu acho que lá vai nos dar alguns recursos também. Mas vamos deixar para fazer isso no próximo vídeo, até porque eu tenho que esperar isso aqui carregar. E eu vou aproveitar nesse meio tempo e eu vou pegando esses recursos todos que a gente tem aqui em volta para poder já deixar algo legal separado para o próximo episódio e a gente poder tentar achar alguns materiais raros que a gente ainda não tem para poder se divertir por aqui. Bom, gente, espero que tenham gostado desse jogo. Se gostaram, não esqueçam de deixar aquele like. Vamos apoiar aí, ó. Eu tô doido pra trazer uma série. Vamos fazer uma série de Astroneer aqui pra gente se divertir e achar muita coisa legal juntos por aqui. Digam nos comentários o que que vocês acharam do jogo. E, claro, se souberem de dicas, como eu sempre falo, dicas são sempre bem-vindas. Podem deixar lá que tá todo mundo aprendendo ainda a jogar esse jogo. Bom, gente, por hoje era isso, então ficamos por aqui. Obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo. Like favorito sempre. E tchau, tchau.